Belinha, como é que tá no meio do top? Da top? Aqui em Saquarema e eu sou de Bahia Formosa, RN. Eu vim aqui pra ver o CT Mundial, o circuito mundial e também pra se adaptar com essa zona. Eu pego uma zona mais pesada, né, que eu nunca tinha pego, ganhei uma experiência a mais nessa zona, que é bem gorda às vezes abre e é doideira. A viagem a gente começou no mês passado, a gente veio de carro de Bahia Formosa e aí a ideia era treinar nessas ondas aqui do Sudeste, pegar bastante onda e finalizar a viagem aqui em Saquarema, ele acompanhando a rotina, ele ficou na casa com o Ítalo Ferreira, acompanhar a rotina de Ítalo, de competição e também aproveitar a cidade e pegar as ondas. E a onda é mais, tudo mais pesado e meia mais gorda. Lá em Bahia Formosa, a onda é tipo, ela é um pouquinho menor, ela também, mas tinha direitinho a contar, que ela abre todinha. O camiseta vermelho aqui tem uma prioridade nesse momento, é o segundo colocado. Precisaria de 6.8 milha para virar a bateria para a primeira colocação. Estava mirando esse tubo desde ontem, ontem eu caí no tubão. Hoje, graças a Deus, não sei nem como sair, na verdade, eu preciso ver, preciso acompanhar de novo o vídeo para ver o que aconteceu, que eu não sei. Foi um momento muito especial, é muito difícil assim você pensar, nossa, vou pegar um 10 quando tem altos tubos e todo mundo tá pegando tubo atrás de tubo. Agora, entrar nesse mar, precisar de um 4.5 e achar esse 10, arriscar tudo em uma onda só, nossa, é a melhor sensação do mundo. Eu acho que é a sensação do porquê eu sou surfista profissional, porquê que eu consegui chegar nessa altura da minha carreira, porque meu, eu treino muito, eu sei o quanto esforço eu coloco, quanta energia, então é nesses momentos que tudo paga, que nossa, a recompensa é muito grande. Então fazer esse 10, primeiro 10 da minha carreira em casa é mais que especial. Bom dia a todos, bem-vindos a mais um dia de competições do Rio Pro 2022, apresentado por Corona.
final. Na segunda. Essa torcida aqui no Brasil foi sensacional. Eu amo competir aqui, eu gostaria muito de fazer a final e ganhar pro Brasil inteiro, assim, mas enfim, não deu certo dessa vez, mas eu tô super grata à torcida de todo mundo. Avançando a minha bateria, fiquei muito feliz e assisti a batalha do Miguel, achei o resultado um pouco duvidoso, então hoje eu acordei com um foco a mais para tentar levar essa no nome da família Cunha. Ah, eu acho que vai ter show de surf, né? O principal é isso, é ver o show de surf. Dois são dois mãos. Thank you.